seguimento do vídeo anterior, sincronizar a imagem com as batidas da música, vou falar agora no som ambiente e nos efeitos de som. Mas antes deixem-me só explicar como é que organizo a minha área de trabalho, ou a área de edição, como quiser. Vamos começar pela pista principal de vídeo, normalmente será a pista 1, e esta é destinada ao conteúdo de vídeo mais importante. Nesta primeira pista de vídeo vamos colocar as imagens mais relevantes ou as que acharmos mais lógicas para compor cada sequência de planos a editar. Nas pistas seguintes para cima vamos colocar outras imagens complementares, os inserts de vídeo, textos, fotos, logotipos, os ajustes de cor, por exemplo, também. É tudo em faixas sempre para cima e cada um na sua faixa. Nas pistas de baixo vamos colocar todo o tipo de áudio, isto é, as pistas de cima são para imagens e as de baixo são dedicadas ao áudio, exclusivamente. Pistas de vídeo. Basicamente a primeira e segunda faixas só são para o vídeo. A terceira e as seguintes podem também conter, para além do vídeo, outro tipo de material, as fotos, logotipos. As pistas de áudio. Por norma, a primeira pista de áudio é dedicada ao áudio mais importante, que pode ser uma voz, pode ser uma música só. Nesta pista podemos usar a voz off, diálogos, uma narração, sei lá, tudo o que é importante. A segunda pista pode complementar esta, usando também a voz, os diálogos, e vamos intercalando entre uma e outra. Caso contrário, usamos a pista 2 para outro efeito, colocando aqui as faixas de música, usar, etc. Nas faixas abaixo, a 3 e a 4 e por aí adiante, vamos colocar os outros sons, os sons ambientes, os enchimentos, os efeitos sonoros. É importante definir uma faixa para cada tipo de conteúdo. Uma para a música, outra para o som efeito, outra para o som ambiente, e vamos organizando o fluxo de trabalho, que é para este ser mais fluido. Esta disposição é válida para todos os programas de edição. Posto isto, vou explicar como é que organizei este projeto. Ok, então temos aqui a linha de tempo toda onde eu projetei este pequeno clipe. Temos a faixa principal, que será esta, onde está todos os cortes que eu achei que deviam ficar para o vídeo. Podemos usar a segunda, eu deixei aqui estes dois já por causa disso, para deixar, podemos usar outros vídeos e intercalar entre a primeira e a segunda faixa. Podemos usar mais uma faixa se quisermos, vídeo. Neste caso, tenho só duas faixas para o vídeo, depois tenho, ora, uma, duas, a terceira, é um ajuste que eu, por norma, uso dois ajustes. Um, corrigir aberturas, por exemplo, a luz, e o outro já vai com o LUT. Atenção, isto temos de ter cuidado quando fazemos a correção de luz, não exagerar muito, porque depois o LUT pode interferir e então depois vamos ter que corrigir. Eu tenho, como isto é só foi uma gravação no próprio dia, no mesmo dia, mais ou menos a uma hora. A luz basicamente é constante, portanto não tenho que estar a editar take a take. Tenho um ajuste para tudo e o LUT para tudo. Há aqui uma, duas ou três que eu tive que corrigir, mas corrijo a própria imagem, ou então tinha que dividir e fazer um acerto só para aquelas imagens. Mas assim é mais prático. A quinta faixa, vamos ter os títulos, por exemplo. O LUT e o ajuste é sempre a seguir ao vídeo. Se eu tivesse mais uma faixa de vídeo, estas duas subiam acima. As faixas seguintes, podia pôr também fotos, ou como já falei há bocado, mas neste caso tem também texto. No final, a última faixa é o logotipo, o meu logotipo. Esta é a área de trabalho, como podem ver, temos aqui para cima tudo vídeo, para baixo tudo áudio. Passando agora a explicar o que é que eu, na parte do áudio, dos efeitos, o que é que temos? Temos a música principal, que neste caso, como não tenho voz, passa a ser a faixa 1, a principal, que é onde está a música. Agora vamos fazer um play. Essa é a música. Depois temos a segunda faixa, que será um som ambiente, ou de enchimento, como queiram chamar. Neste caso é só vento. Desculpem.
Isto é um voo, é o torno a voar, vento. Terceira faixa, temos mais um som de enchimento, ou um som ambiente. Espera aí. O que é que se passa aqui com este áudio? Oh, está a zero. Como é que isto passou aqui? Ok, como estava a explicar, vamos som de enchimento. É um ruído de cidade, pronto, que não se vai notar muito depois que tiver tudo. A seguir temos faixas para os efeitos de som. Neste caso, vamos, por exemplo, aqui o primeiro, que é um swoosh. Desculpem. Estão a perceber? Para o grafite, a pintura. Ok, dá para perceber a ideia? Será mais ou menos isto. É um projeto pequeno, tem pouca coisa, podia ter mais, mas não. Aqui temos dois, estão a ver, uso uma faixa e uso outra porque os dois efeitos quase se sobrepõem, então. Aqui por fim. Ok? O que é que isto implica? Implica que tenhas que ter uma grande biblioteca de sons e de músicas e de efeitos, pronto. E para podermos usar isso. Perde-se um bocado de tempo à procura e a achar o efeito específico, mas depois faz o resultado final, faz a diferença. Só para termos aqui a ideia agora disto. Estão a ver? Uma coisa é só a música e outra coisa é estão a ver? Bom, espero que tenham percebido a ideia e a lógica de como trabalharem depois o áudio, os efeitos. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários. Obrigado por assistirem. Até à próxima.